só aguardar aí mais movimentação, pessoal. Oxi, não entendi agora. Ah, entendi. Dá embarque aqui. Bom dia. Bom. Bem? Oi. Pode falar, senhor. Bom dia. Nada. Jessé, prazer. Jessé é louco por ônibus no YouTube. Oi? Jessé é louco por ônibus no YouTube. Ah, você é louco por ônibus? Jessé é louco por ônibus no YouTube. YouTube e Instagram. Jessé? Louco por onde? J-E. J. E2S. Louco por onde? Esse aqui é? É, esse daí mesmo. Tem bastante vídeo, tem uns 300 e poucos vídeos. Show. Escrevi aí. Beleza, valeu. Fica no Tietê também? Fico. Ah, beleza. No Tietê também. Beleza. Valeu, filho. Valeu. Olha quem tá chegando aí, pessoal. Santa Cruz, São Paulo, Itapira. Logo atrás, útil. Depois cometa. Passando lá no fundo. Ah não, buscazão, ó. Sensacional, pessoal. Show. Só aguardar aí. Ali já para pegar o pesacuz saindo.
Lá em Pedra Cruz saindo, vamos. Fui buscar, dá pra sair. Vamos ali pra pegar algum ônibus diferente. Agora vamos daqui. Aí tem uma empresa Cruz, dando desembarque Santa Cruz. Tem o buscazão da UTI que vocês viram, fiz o registro dele chegando, maravilha. E tem o Comil da Penha ali. Beleza? Vamos aí, só não aguarda a movimentação aí. Chegar mais aí. Estamos aí, né? Estamos aí acompanhando. É. Graças a Deus, tudo em paz aí? Tudo em paz. É isso aí também. Graças a Deus, tô bem. Estamos aí, vimos acompanhar a inauguração da rodoviária de São Bernardo do Campo, né? Uhum. Só aguardar mais movimentação aí. Só aqui, direto pelo da rodoviária de Alvarenga. Aí, ó, tá saindo já o Santa Cruz aí. Valeu! Diretamente de São Bernardo do Campo. Direto de São Bernardo. Ah, então sossegado. É. Olha lá o buscazão, pessoal, saindo. De Belo Horizonte, Minas, para São Bernardo do Campo. Viação útil para vocês, direto aqui no meu canal do YouTube. Olha só, a nave da UTI saindo. É uma lindeza essa nave aí. Aí. Tá doido, Miguel? Aí. Dá uma pausa, pausa aí, pausa aí. Valeu, boa viagem, bom descanso. Aí. Chegando de Belo Horizonte, Minas Gerais. Buscazão, hein? Show.
Salve, galera, ó, reunidos aí, ó, comi o Invictus 21,85, ó. Aí a força do comida. Comi, ó. Chegando comi, aí. Só tô dando comi aqui, só. Só comi. E buscar também. E G7. Vamos lá acompanhar ele pra dois? Vai. Bom, gente, voltei aqui pra parte 2. Certo? Vamos acompanhar a entrada do Reunidas Paulista. Olha lá, Reunidas. Vai dar embarque ali, ó. Vai desembarque. Desembarque ali o Reunidas Paulista. Bonitão também. Só tá dando comil aqui, gente. Só comil e buscar. Só. É, buscar apareceu também. Vamos ver se não aparece um 17.800. Olha a decorrida do dia aí. Deixa eu ver o outro ano. Lá vem, hein? Lá tá vivo. Acompanhamento do direito da rodoviária. Reunidas Paulista chegando na rodoviária. Cadê? Tá ali? Ué. Ei. Prazer, Marcelo. Prazer, Jessé. Eu já comprei você lá no Tietê. É, já. É isso que... Olha. A bateria... Olha. Reunidos aí, ó, chegando aí, pessoal. Rode Rotas. Rode Rotas foi chegando. Eita, agora vai chegar onde bonito, hein? Rapaz. Reunidas, Rode Rotas, eita. É, olha a sequência. De Goiânia para São Paulo, para Santos. Agora eu vou acompanhar a saída dele. Olha lá, parou aqui, ó, Reunidos. Vai sair por aqui. É só aguardar, hein? Aí, ó. Comil de São Bernardo do Campo para o Rio de Janeiro. 8h50 da manhã, 59038. Valeu, boa viagem! Olha! Jesus, ó! São Pai chegando aí, ó! Né? São Bernardo inaugurou com o estilo, hein? Oh. Olha o Sampaio chegando. De Santos para... De Santos para... Conselheiro Lafayette. Conselheiro Lafayette.
sai às 9 horas. Vai sair agora, hein? Azulejos aí, ó. Azulejos. Vamos acompanhar ali a 11856. Rod Rota já vai sair. Ô Lucas! Rod Rota saindo e o Reunidas. Problema no PEN ali, parou ali? Ué? Tá bem, enroscou. Vai, enroscou. Agora sai. Ah, foi. Tem um farolzinho ali que é demorado. Vai. Passou ali? Passou ali agora. Passou o catarinense chegando aí, pessoal. Olha lá, ó. Dedê. Catarinense, mais um pra vocês. Só tem nós aqui hoje. Rapaz, só aguardar aí, pessoal. Aí, ó, chegou o catarinense. Saída 7h45, de São Caetano do Sul, ABC Paulista, para Curitiba, no Paraná. De São Caetano do Sul, 35:25. É o Via São Bernardo. Eita, olha. Opa, valeu! Né? Ó, tem nave aqui nessa rodoviária. Só aguardar aí. Já voltamos. A rodoviária é muito da hora. É. Olha lá, Santa Cruz indo para rumo a Itapira. Santa Cruz saiu embora agora também, gente. Já deu embarque. O Sampaio daqui a pouco vai sair, o Catarinense também. É, só aguardar aí. Chiba com destino a Conselheiro Lafayette. Essa navezinha aí, ó. Não é? Deu estilo. Sai daí, tio. Vai daí. Ih, vai ter para lá a filmagem. Ah, não. Vamos lá. Oi. Aí, pessoal, chegando no Santa Maria aí.
Vai sair. Olha lá. Chegou o Santa Maria aí, ó. New G7 aí, ó. Na Santa Maria. Vai parar aqui. Vamos acompanhar a chegada de Santa Maria. O Catarina está indo embora também. Olha que lindeza. Olha que maria branca ainda. Atenção. Santa Maria. Senhores clientes, para sua segurança, somente atravesse pela faixa de pedestre. Senhores clientes, evite acidentes. Observe sempre as placas de sinalização. Santa Maria chegou aí, ó. Olha o Gadote chegando. Gadote aí, ó. Olha o Gadote aí. De Blumenau, Santa Catarina. Para São Bernardo do Campo. Chegando agora, hein, a Dodge. Saindo de Blumenau para sua destinação, São Bernardo do Campo. Chegando agora, hein, para Dubai. A Gadote. O Cometa chegando também. Chegando em Gadote, logo atrás do Cometa. Tem movimento, tá bom hoje, hein? O movimento tá bom. Bem bom aqui na rodoviária. São Bernardo, a Cometa. A Cometa chegando. Vai rumo a Praia Grande. Rumo a Praia Grande. Santos, São Vicente, Praia Grande, 8h50. Valeu! Nós! Cometão aí, ó. Pouquinho. Só tem um carro chegando aqui. Só tem. Atenção, senhores passageiros. Cometa. Destino A. São Vicente, Praia Grande, do horário das 8 horas e 50 minutos, cumpriram a sua passagem. Só aguardar, hein? Não, esse gadote ainda está tendo hábito de pegar ele. Parou ali. Logo mais 10 mil de ouro.
Aí, aí, Cometa tá indo embora. Cometa. Aí, ó. Vamos tentar pegar o Novo Horizonte chegando, né? Vamos. Ele vai parar aqui, ó. Entrou agora. Vê só o Novo Horizonte aí, pessoal. Olha lá, Novo Horizonte. Olha lá, gente. Chegou aí o Novo Horizonte. G7. Da Novo Horizonte aí, ó. É. São Paulo Brumado. São Paulo Brumado. Vai dar embarque aí, ó. Tá no horizonte. Ué. 10-22-911. 10-22-911 aí, ó. Chegando aqui. Só aguardar aí. Agora eu moro com a boca. Ute aí chegando aí, pessoal. 11516. Novo Horizonte. Só pega a branca hoje. Não, a branca já chegou de meia. O vídeo falou que chega às 7h30. Olha o VIP 2 aí, ó. VIP 2. Chega real os preços. Só aguardar aí, ó, pessoal útil lá chegando, ó, 11516. Que movimento do caramba hoje, hein? Olha lá o Santa Maria, tá vindo pra cá. Vai virar aqui, ó. Essa pintura dela também é show de bola. Ficou, viu? Né? Aí o Cometa. Olha lá, ó. Olha lá o útil chegando lá, pessoal. Já vai embora no horizonte, lá. Vai. Não tá com ninguém. Chegando na minha.
Novo Horizonte ali, o útil chegando, Santa Maria saindo. Útil é 11.516. Só aguardar aí. Olha lá. É isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo da nova rodoviária de São Bernardo do Campo, na ABC Paulista. Gostou do vídeo, deixa o like. Gostou do canal, se inscreva. Forte abraço a todos. Fique com Deus. E volte sempre. Obrigado aí pelo apoio ao canal. Fechar com o útil aí, ó.